Muito bem, caiu a conexão com o Wi-Fi disponível aqui para nossa equipe no Ginásio Municipal de Esporte. Vamos tentar melhorar isso aí. Já estamos transmitindo o jogo da FDNet e Chuvaradas. Até aqui, 3 para a FDNet, 1 para a Chuvarada. Caiu um pouquinho antes do terceiro gol da FDNet, hein? É, caiu a nossa conexão com a internet. Muita chuva hoje também na cidade de Conches. Talvez seja isso também. Mas continua aqui a partida. Nós estamos aí gravando essa partida para que a gente não perca nenhum detalhe do que está acontecendo entre FDNet e Chuvarada. Chuvarada vai perdendo para a FDNet por 3-1. Vamos recompor nossa equipe. Agora Chuvarada tenta sair com a bola, mas ganha o lateral. Chuvarada tenta pressionar mais no campo de ataque agora, para tentar baixar esse placar que está 3-1 para a FDNet. O jogador da Chuvarada reclama de uma bola, de uma falta. O juizão viu, realmente vai bater a falta aí, já está ajeitando o jogador Carlos Alberto. Carlos Alberto e Giovanni. Giovanni e Carlos Alberto estão ali na bola. Vai bater o Carlos Alberto ou o Giovanni? Os dois estão na bola. É uma falta perigosa agora em favor da equipe do Chuvarada. Bateu o Giovanni, correu. Ele rolou pro Luiz Carlos. Giovanni rolou e o Luiz Carlos bateu. Quase uma jogada ensaiada da equipe do Chuvarada. Vai jogando agora para Giovanni, que tenta cadenciar, mas perde essa bola. Vai chegando Giovanni, passou, recebe a falta do número 10 da FDNet, né? O 10 da FDNet, que é o Gabriel. Gabriel faz a falta. Quem vai para a bola, que vai bater, é o Luiz Carlos. Vai bater a equipe do Chuvarada. Ajeitando a barreira, que é perigo de gol. Giovanni recebeu. Chutou forte. Se fosse um pouquinho para baixo, seria aí uma chance de gol para a equipe do Chuvarada. Chutou muito bem aí, Giovanni. Consegue escanteio para a equipe do Chuvarada. Opa, uma jogada mais forte agora. Sente o Andrei, jogador da equipe da FDNet. O jogador da equipe do Chuvarada tenta levantar o Andrei. O Carlos Alberto pede desculpa, leva, recebe o cartão amarelo. O Luiz Carlos, Carlos Alberto foi amarelado agora, o primeiro cartão da partida. Andrei já se recuperou, já sai jogando. Chuvarada tenta levar essa bola, ganhar essa bola na linha de defesa, mas perdeu. É lateral para a equipe do FDNet. FDNet vai bater, sai jogando. Andrei perdeu, bateu mal, lateral, perdeu a bola facilmente. Chuvarada recupera. Agora Chuvarada com a bola, passou. Ó, Giovanni briga ali com o Andrei. Briga os dois, estão brigando. Ganhou melhor Giovanni. Bateu. Pegou meio que sem jeito Giovanni. Por isso ele não conseguiu concluir ela pro gol, né? Finalizar ela pro gol. Mas foi uma boa jogada do Giovanni. Está jogando ali atrás os jogadores do Chuvarada. Está jogando o Gabriel. Já perdeu a bola também, já fica com a equipe da FDNet na linha lateral. Andrei vai bater, lateral, bate, joga com o goleiro Guilherme. Guilherme chuta, o Guilherme está chutando bastante. O goleirão da FDNet vai chutando bastante, tentando surpreender a equipe, o goleiro do Chuvarada. Já chutou, chegou, perdeu. Quase que agora sobra uma boa chance o Gabriel, hein? Da equipe do Chuvarada. Gabriel já tocou. Gabriel toca com o Rubens.
faz uma troca de passes, Gabriel e Rubens. Agora Rubens tenta pressionar, tenta ganhar essa bola junto com Giovani. Gabriel ganhou, tá com a bola, Gabriel passa para Giovani. Giovani vai devolver para Rubens. Rubens não tenta ganhar, agora fica com a FDNet. FDNet tá com a bola, tenta, foi melhor, chutou. O goleiro do Chuvarada faz a defesa, já está jogando. A bola tá no ataque. Defende bem, Vandrei, para a FDNet. Giovani recuperou no meio. Vai passar Giovani para Rubens. Rubens está pedindo, ele olha, mas não passa. Gabriel tá ali na frente. É pro Rubens. Rubens tá com a bola. Agora Rubens tá com a bola. Chuvarada vai tentar de longe. Essa fica fácil pro goleirão da FDNet segurar e fazer uma boa defesa. Está jogando a FDNet, tenta no meio. No meio da quadra, perdeu. Levou a pior. Quase! Passa raspando o chute do Giovani. FDNet comemora agora com o Andrei. O lateral que eles ganharam. FDNet já perdeu a bola, saiu ali pro lateral. Sai jogando Chuvarada. Chuvarada tenta com Giovani. Giovani tenta driblar. Rubens não chega na bola. O Giovani tentou jogar pro meio para ver se o jogador do Chuvarada chegava. Michel. Michel agora recupera. Concede o lateral para a equipe do Chuvarada. Muita chuva e agora estamos gravando porque a nossa conexão foi para o espaço. FDNet chuta de longe. Belo chute do Vandrei lá de trás. É ele de novo. Agora a bola sai para a linha de fundo. É tiro de meta. Já sai jogando com o Vandrei. Vandrei perdeu aqui. É lateral para a equipe da FDNet. Vai bater o lateral, o Rubens já bate, já sai jogando com o Guilherme. O Andrei sai lá pra cima, pegou, recebeu o Andrei. A Chuvarada perde a bola. Olha só a jogada, o jogo tá intenso. Agora sobrou, agora é o Andrei. Chutou, boa defesa do goleiro Vinícius. Vinícius já faz a defesa e sai jogando rápido. Sai jogando com o Michel, Michel com o Rubens. Rubens tenta segurar essa bola. Giovani passa correndo. Agora pede tempo a equipe do Chuvarada. Pediu tempo, muita chuva no ginásio municipal do esporte. Já tem 10 minutos de jogo jogado, faltando 10 para acabar. Muita chuva e nós estamos com a nossa conexão da internet prejudicada. Amanhã vamos ver esse negócio da internet, mas hoje eu acredito que é por causa da chuva. É aí, vamos trazer um cabo aqui para baixo para tentar melhorar esse sistema na transmissão dos jogos da Copa Conchas 2023. Por enquanto, a FDNet vai ganhando por 3 a 1. 3 já anotaram para a FDNet. Vamos marcar aqui os gols, né? Que nós estávamos fazendo a reconexão. E a gente tem, por enquanto, marcou 2 para a FDNet e Matheus. Matheus, e eu acredito que seja o número 7 que fez o segundo gol. Foi aí o jogador da FDNet, o William. Mas depois nós vamos pegar as informações oficiais. Recomeça o jogo. Recomeça a partida. Chuvarada vai para cima. Segura essa bola no ataque. A bola está com posse de bola para a equipe do Chuvarada. Equipe do Chuvarada tem que diminuir. Chuvarada tem que diminuir esse placar. Está 3 a 1 para a FDNet. A equipe da FDNet agora ganha o lateral. Vai jogando com o Guilherme. O goleiro Guilherme sai jogando como líbero. Mas quando ele sai, ou ele chuta forte do gol, ou ele perde a bola. Agora o juiz dá uma reversão em favor da FDNet. A bola estava rolando e o juiz vai voltar. Olha o goleiro Guilherme, ele vai saindo. De novo, vai bater rápido, hein? Se bater rápido, complica. Se perder, complica. FDNet perdeu a bola quase. Se sobra para o Rubens, ele chuta forte. Agora Giovani no meio.
Passa para Mateuzinho. Mateuzinho sobrou para Giovani. Nossa! Providencial! No meio do gol. No meio do gol. Quem tirou a bola mesmo foi a zaga da Epidenet. Mas o juizão falou, reclamaram a bola na mão. Mas o juizão falou que ele estava com a mão colada no corpo. 3-1, Epidenet vai ganhando a chuvarada. Segue, agora um empurrãozinho. Uma provocaçãozinha de boleiro agora, mas o juizão está em cima. Já se acalmam os jogadores. Vai seguindo, quase! Jogo está pegado agora, a chuvarada vai para cima e precisa diminuir esse placar. Faltando 8 minutos para encerrar esse jogo. Agora já recupera a bola o número 7 da equipe do Chubarada. Chubarada vem. Rubens. Rubens com a bola ali no meio. Passa para Bilato. Rubens tentou voltar. Tentou pegar. Rubens não alcança. Reclama de um. Esticou muito a perna. Mas fica bom para FDNet. FDNet agora sai jogando. Perdeu a bola. É um ataque bom. Rubens. Rubens sobrou. Ele lamenta. Lamenta o chute perdido. Se ele acerta o gol, dava trabalho pro goleiro da FDNet, hein? É, o goleirão Guilherme agora. Quase que ele tem que fazer um bom trabalho, hein? Guilherme sai. Não acha a bola passa. É tiro de meta. Tiro de meta para FDNet. FDNet vem com a bola. Agora sim. FDNet ganhou aqui no meio. Chutou bem aí o jogador da FDNet, o número 98. É o 98 que se apresenta. É o Carlos. Com a bola, Rubinho. Chuta muito fraquinho. Tenta passar ali pro meio. Não é fácil, não. O jogo não tá fácil para a equipe do Chuvarada. FDNet agora vem para cima. Vem para cima porque são momentos finais. Faltam 6 minutos para acabar essa partida. Chuvarada tenta uns chutes de longe, mas também não consegue êxito. Chutão de longe, sem direção, tem que qualificar melhor. Vamos ver se agora vai. Rubens tentou, sobrou para João Guilherme. João Guilherme passou, recupera a FDNet. Opa! Reclama do empurrão, juizão vê. Apita, marca. Uma falta agora para a equipe da FDNet. Já bateu e bateu forte no gol. Bateu direto pro gol. É, deu trabalho na defesa desse goleiro agora. O número 3 da FDNet chutou forte, né? O Leonardo. Agora também uma falta para a equipe do Chuvarada. É uma falta que se pegar direitinho ali, é um lugar bom para bater, hein? Vai Giovani para a bola. Giovani está com a bola. Está analisando o Giovani. Gabriel bateu, jogou para Giovani. Fica com o Giovani, ganha o lateral. Mas não é para Chuvarada. O lateral é para FDNet. Já com a bola. Sai o goleiro. Tenta surpreender. O goleiro da FDNet tenta surpreender o goleiro do Chuvarada. É um bom chute aí que o Guilherme vai tentando de longe. Mas agora fica bom para Chuvarada. Entrou! Giovani reclama que foi derrubado. Pede pênalti. Juizão não vai na dele. Segue o jogo. A bola sobra para FDNet, que já consegue recuperar. A Chuvarada já vem com a bola também. Ganha o lateral. Giovani já bate rapidinho. Gabriel chutou. Passa muito longe. Passa muito longe, muito longe. É três FDNet. Chuvarada. Chuvarada precisa ganhar essa bola. Chuvarada precisa fazer diminuir esse placar. Agora é tempo. Tempo. O técnico da FDNet agora pede tempo. É para os jogadores
se acalmar e tomar uma aguinha, que o jogo está intenso. Faltando 4 minutos e meio para encerrar esse primeiro tempo. Segundo tempo, né? Segundo tempo de jogo. O FTNet vai vencendo por 3-1 a equipe do Chuvarada. Vai voltar o jogo. O juizão já tá ali. O Vandrei tá com a bola. Bateu. Olha essa jogada do goleirão da FDNet. Rapaz, uma jogada perigosa, hein? Uma jogada ousada. E o Guilherme, ele insiste nessa jogada, hein? Se acerta também é perigo de gol. Mas se erra, é perigo de levar gol. Aí, ó. A falta agora é para a equipe do Chuvarada. E vai bater. A falta, Leonardo. Leonardo bateu! Boa defesa do Guilherme. Ia pro gol, hein? Essa ia pro gol sem chance. Guilherme faz uma boa defesa. Agora é FD Neto no ataque! Que jogada bonita do número 13 da FDNet, que faz a falta agora. O número 13 da FDNet que faz a falta agora é o Marcos. Marcos Vinícius. Ah, Marcos Vinícius, mas ele chutou, deu na trave. Depois ele fez a falta, foi obrigado a fazer a falta para segurar o jogo. Giovani já bateu, já foi com o Alex. Giovani voltou para o Alex. Alex vai voltar, vai dominando. Domina bem Chuvarada agora, junto com o Giovani. Faz um bom toque de bola, mas na hora de finalizar, não finaliza bem no gol. E a equipe do Chuvarada está perdendo de 3-1, precisa diminuir esse placar. Vai levando. Agora a Chuvarada recupera. Recupera bem a bola, postado. Giovani fica lá para bater o lateral. Lateral para a equipe do Chuvarada. A equipe do Chuvarada sai jogando com o Giovani. Tenta achar o Gabriel. E ganha, acaba ganhando um escanteio com um chutão de longe. Giovani. Agora Gabriel vai bater o lateral. Gabriel vai bater o lateral. Está tentando achar um lá na frente. Consegue. Boa, fez a inversão, fez o pivô. Recebe a falta agora, Renan. Renan. Recebe a falta da equipe do Chuvarada. E agora é uma falta muito perigosa para a equipe do Chuvarada. Vamos ver se Giovani, quem que vai na bola. Gabriel está por ali, né? Vai chegando Giovani, Gabriel. Giovani, Gabriel. Essa falta é direta. Já é a quinta falta, falta direta. Faltando 2 minutos para encerrar. 3-1, FDNet. Valeu, Giovani, correu e gol. Gol, Chuvarada. Diminui. Agora é 3, FDNet, 2, Chuvarada. O jogo vai ficar dramático. O jogo vai ficar dramático nesse 1 minuto e 40 que falta para encerrar. Tem jogo, tem jogo. FDNet com a bola, vai FDNet. Agora sobra para o Chuvarada. FDNet tenta reagir. Matheus grita com todo mundo, hein? Paga pau para todo mundo aqui, Matheus. O jogo fica dramático. É, Chuvarada consegue fazer um gol diminuindo o placar. Agora falta um para chegar. E o Chuvarada está no ataque. Chuvarada está no ataque. Consegue escanteio. O juizão pede para o jogador sair de perto. Chuvarada correu, a bola vai bater, quase que vem aqui na nossa equipe técnica. Giovani passa para Alex, Alex devolve. Olha lá, Matheus. Giovani faz o pivô juntamente. Olha o Giovani, Alex joga lá em cima, ele lá em cima. Chuvarada tenta pressionar para tentar empatar essa partida. Sobrou, bateu, foi pressionado, desarmado na hora certa. Sobrou para Giovani.
Olha lá, Epidenete chega, chega, vai fazer o gol. Gol! Nossa! Faltando 30 segundos para acabar. É 3-1. Quase! Passa longe. É falta 15. 14 segundos agora para acabar. Chuvarada pressiona o jogo, fica dramático. O jogo ele fica dramático porque agora é 3-2 para a FDNet. Mas acaba, o jogo vai acabar, acabou. O jogo ficou dramático no final. Chuvarada conseguiu diminuir, faltando 1 minuto e meio para acabar. Interessante o jogo de futsal por causa dessa dramaticidade, né? Essa dramaticidade que acontece, que faz acontecer. O gol do Giovani incendiou o jogo. Foi a mesma coisa do jogo de ontem com a equipe do Titãs. A equipe do Titãs vencia com tranquilidade e depois a equipe que jogou com o Titãs, Austrália, chegou e faltou um gol para chegar. Então fez 5-4. Então no último minuto o jogo pega fogo e fica dramático. Mas final de partida, FDNet 3, Chuvarada 2, partida encerrada. Vamos encerrar essa transmissão. Nosso sinal da internet caiu. Vamos tentar reconectar. Mas está registrado aqui esses lances dramáticos de FDNet 3, Chuvarada 2, partida encerrada. Daqui a pouquinho a gente volta com o jogo seguinte. E vem mais um jogão de bola, hein? Na sequência vai chegar para nós aqui. Na sequência chega as informações Off Cracks e Cesário Lange. PM de Cesário Lange e Off Cracks pela Série B. Vai ser um jogão de bola já já para você. É Nova Folha Regional na Copa Conchas 2023. Sidney Miranda é aqui com vocês.